入你的头颅。Meu já tem, né? Posso. Porra, mano. Mais uma. Ninguém vai saber. Uhum. Ai, não tem mais ali. Não. Eu pensei agora nisso. Falei, ué, ele vai tentar pra ali. Caralho, eu pinei. Nossa, mano. Esse kit aí tá melhor que o meu, já tem. Onde é vida? Posta. Não, é a única coisa que tá funcionando. Tudo é, cara, tudo é. Caixa do taco. Viado, voltou. Mais que trolando. Cara, acho que sou burro, mano. Muita gente ainda não sabe, mas a Portal dos Créditos é a loja com ZP mais barato do Crossfire. Lá você encontra todos os pacotes de ZP com o melhor valor. Lembrando que na primeira compra do mês você recebe 50% de bônus no seu depósito. E utilizando o cupom Pãozinho, você ainda dá uma moral aqui pro canal. Além disso tudo, também você acumula pontos a cada depósito, que pode ser trocado futuramente por um PIN totalmente gratuito. Para de perder tempo, corre na Portal, o link tá aí na descrição. O burro do taco tinha morrido, só tinha sobrado eu. Vou ficar os quatro pra mim, filho. Vai abrir minha direita. Ah, mas aí isso não abre comigo. Fica complicado. Ha ha.
Good job, my friend. Very good, nice. B-A-L, é isso. Mais um assist. Tudo bem, velho. É bom no time, tá? Tem meio. Vários. Tem um, tem mais. Tem conect aqui. Ah, cara, 60 HS. Um passou mic. Bom, chamei. Alguém tá com user joined your channel. Ué. Pra... Ele entrou duas vezes dessa. Aí, velho. Ainda não. Pô, esse cara tá brincando, cara. Tá dentro do beco C4 também, esse idiota. Muita coisa, velho. Muita coisa, velho. Travado meio que. Não, cara. Eu mandei no YouTube. Ah. Na hora que o maluco perguntou. Como é? Agora um eu não tenho calma. Miquinho meio. Eita. Caralho. Caralho. Um fora. Porta. Meio. Nossa, tá com muito delay. Valeu. Bom, tudo meio, pô. Aí. 99 de 1. Tá a janela. Morto. Kimba morto. Mais uma janela. Matei torre. Sofrendo com oscilações em seu ping? No Ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Esse cara fala, mano. Alguém traduz pra mim. O que faz isso, velho? Ela. Copy that. Toda a vida tá carneiro, cara. Toda a vida. Que ruim do caralho, velho. Toda a vida. Flash. Já passou, já, velho.
ping. Modo livre.